Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova. E aí, tudo bem com vocês por aí, né? Porque comigo, Marquinhos, Matilde Voz de Ludo e o nosso amigo CPC, está tudo bem, graças ao nosso bom Deus. E ó, Cotô, aqui dormindo nessa sepsa aqui, ó. Vocês viram aí um pouquinho do amanhecer, não deu pra filmar tudinho, porque deu hora. Estamos aqui na A62, aqui nas proximidades de Valladolid, onde nós vamos fazer aqui a descarga. Estamos aqui a 25 km do nosso cliente, segundo aqui nossa amiga Matilde Voz Viludo, positivo operante. Vou virar vocês pra frente, ó. Pronto, vocês aí viradinho pra frente. Viradinho para frente. Vamos aqui escorregar, acabar de chegar no nosso cliente ali. E o sol já vem raiando. O dia já vem nascendo aí, né? Glória a Deus, mais um dia. Mais um dia aí de proteção divina. O Senhor Jesus vem nos dar muita paciência, tolerância e discernimento desse dia de hoje, né, gente? Porque o tal do trânsito, enfrentar trânsito todo dia não é brinquedo, não. Mas vamos aí rompendo em fé. Deus no comando sempre. Hoje, dia 28 de junho de 2021, são exatamente 6 horas e 31 minutos locais. Tá frio, 9 graus. Senti frio de madrugada. 9 graus, temperatura caiu bem de madrugada aí. Aqui ainda não é Valladolid, é região aqui, né? Mas aqui é, quer ver o nome? Simancas. Olha lá a placa. Simancas. Agora tem 3 minutos. Temos muito que rodar hoje ainda. Escorrer tudo bem aí na carga que eu vou fazer hoje, que já tem carga já pra hoje já. Vamos dormir lá em França hoje. Na França. Vocês viram aquela imagem daquela vila que eu filmei aí, né? Essa filmagem foi ontem. E o trânsito tava desviado, tava tendo obras na autoestrada, A62. E o trânsito tava sendo desviado ali. Pensa no trânsito que agarrou ontem. Pelo amor de Deus. Mais ou menos quase uma hora agarrado no trânsito. Aquilo afunilou, depois tinha, né, pra sair da autoestrada o trânsito afunilava. Virava de duas, passava pra uma pista. Depois
Tinha um cruzamento lá com sinal de pare, sinal de stop, no caso aqui, né? Aí o trânsito agarrou todo, todo. Daí passou por dentro dessa vila ali. Após 1 quilômetro, saia da rodovia. Agora, vou registrar. Vamos sair à direita, sentido Sória. Agora vamos carregar ali, ó, Segovia. Saímos da A62, entramos aqui na VA30. Tem esse telefone aí, Marquinhos? Eita! Bom dia, boa tarde, boa noite, hein, meu povo, minha avó. Rapaz, esse negócio tá barulho, parece que o telefone tá tocando, né? Pelo amor de... Não é o Jairão não, né, Marcão? Pelo amor de Deus! Jairão, tá? Deixa o Jairão quieto lá. Ai, ai. Ai, ai. Mais 15 quilômetros, eu acho. Quase certeza que eu já descarreguei nesse cliente uma vez. Eu tô achando que sim. Eu já, descarreguei lá uma vez. Quase certeza disso. Quase certeza. Minha pova, com nosso amigo CP5 não. Errou. Nosso amigo CP6 vazio. Vamos ali então pro tal do Segovia. É caminho aqui, é sempre em frente aqui, ó. Aqui pela A601. Positivo operante. Estamos a 46 km, tá pertinho. E daqui a pouco eu retorno, então tá bom? Ai, céu, Zulim, que beleza! Bom, minha gente, nosso amigo CP6 está carregado. Primeira carga feita aí, né? Primeiro foi uma descarga, né? Mas como nós já pegamos essa carga já carregada, esse caminhão já carregado, e não foi o CP6 que foi lá carregar, foi outro caminhão. Então foi uma primeira descarga e foi a primeira carga. Foi ao contrário, né? Vou passar aqui então, aqui dentro da cidadezinha aqui de Campas Pero, parece que era o nome ali. Ó, esse cavaco de pedra em pé aí, ó. Legal, ó. Bacaninha.
carregadinho ali pra Holanda. Vamos ali pra Holanda, que beleza. Olha aí essas vilas. Eu gosto, hein? Aí eu gosto, olha pra isso. Rapaz, é tudo limpinho, hein? Limpinho, limpinho, ó. Só pra não falar que tem lixo ali, tem uns papel no chão, uns plásticos. Nem é papel, é plástico. Mas tá belezinha aqui a cidade, a vila. Ali desceu o prédio da prefeitura. Eu não me lembro se eu já passei aqui. Não sei se já passei nessa estrada aqui. Uma que nós vamos pegar lá pra frente, já que é a 122 já. Já passei lá acho que duas vezes. Deixa eu ver aqui o nome da cidade. Campaspero. É. Cara preto aí com 21 toneladas de apontar direcionado lá pra Holanda. Pois tive operante, meu povo, minha pova. Aqui um cotô que é Penhafiel o nome ali. Não é Penhafiel onde é cotô não, né? Mas o nome da via aqui é VA-223. VA-223. O negócio toque, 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 batendo ali. Isso é alguma lata de alguma coisa ali batendo ali. Fogo. Vocês vão passar em alguma vila a mais aí? Vamos ver. Eu não sei, eu não conheço aqui não. Quilômetro Trails. Eu acho que nunca passei nesse aqui não. Acho que não. Vamos lá desbravar aqui então, né? Hoje, dia 29/6/2021, segunda-feira abençoada, positivo operante, altitude 905 metros, terra alta, hein? Terra alta. Cada um ultrapassando aqui. Tirei a velocidade aqui pra ele ultrapassar logo. Passar logo pra evitar a fadiga ali na frente. Ó, mais uma vila. Não vi, foi o nome. Apertadinha aqui, ó. Vai dar bem em cima do mundo. Que beleza. É, eu nunca passei aqui não, primeira vez. Que beleza. Ah, olha o nome aqui, ó. Fonpedraza. Lugar lindo demais. Aí eu gosto, hein? Com esse céu, hein? Nossa, Deus, Marquinhos. É, Marquinhos. É fenomenante. Fenomenante de fenomenal. Tá bonito demais esse negócio aqui. Rapaz do céu. Que lugar bonito, hein? Olha pra isso. Eita. Esse barranco aí, Marquinhos. Olha lá, que as camadas de pedra que tem na barranca. Olha que passarinho grandão lá. Que é pita de passarinho, hein? Eita. Não consegui ver o que é não, Marcão.
passarinho da asa comprida ali, que nó. Olha pra essas camadas de pedra, que coisa mais bonita. Rapaz, é bonito mesmo, hein? Bonito demais. VA-223, olha aí no Google. Mais uma vila aqui, ó. Olha aí a torre da igreja. Epa, isso aí é mais velho que o descobrimento do Brasil. Ah, deve ser. Casa ali tá derretendo. Que beleza. Que fenomenante. Que céu maravilhoso. Acabou aqui o... Ali era Moupeceres, parece. Moupeceres. Olha lá a igreja lá, até sem telhado, ó. Nem telhado, ó. Lá em cima, lá. Outra vila. Qual é o nome da vila? Aldeia Iuso. Nossa. Acho que eu dei um nó na língua. Aldeia Iuso. Acho que é isso mesmo que fala, né? Não sei. Castelo. Ei, rapaz, que belezura, hein? Que belezura. Ó, Marcão, desvia o trajeto, dá uma ida lá, Marcão. Ah, quem dera, hein? Quem dera se pudesse, meu dinheiro desse. Vou passar na outra cidade aqui, Marquinho, ó. Tá gostando da viagem aí, meu filho? É, rapaz, tô gostando desse negócio aqui. Tô gostando. Estradinha boa. Passando dentro da cidade, aí dentro da vila, que a gente gosta. Muito bom mesmo. Ah, é o Penhafiel. Não é Penafiel, não. Penafiel é lá em Portugal. Aqui é Penhafiel. Direção Aranda de Duero.
300 metros, dobre à esquerda. Devagarinho, devagarote, para não derramar do carote. Com cuidado, com perícia, para não ser multado pela polícia. Tem um amigo aí que mandou uma outra aí, só que eu ainda não consegui. Não consegui decorar ainda não. Entre na segunda à esquerda. Quem mandou é o seguinte, nosso amigo Márcio mandou aqui, ó: vou rodando pela estrada com saudade da amada, que lá em casa eu deixei. Beleza. Show de bola, amigão. A 30 metros, dobre à direita, depois pegue a primeira saída. Stop, stop, Cleonice. Stop, Cleonice. Olha lá o castelo, lá em cima, lá. Que beleza, hein, Marquinhos? Rapaz, agora o negócio ficou bonito de vera. Meu Brasil, meu Portugal, hein? Rapaz! Que coisa linda, hein? Agora aqui, Nacional 122, aqui eu já passei, que agora eu tô lembrado desse pedaço aqui, exatamente. Tô lembrando desse pedacinho aqui. De bola, né, Marquinhos? Se eu não me engano, tem um quebra-mola aí pra frente. Se eu não me engane, né? Se eu não estiver equivocado, né? A 300 metros, mantenha à esquerda. Penha Fiel Centro. Outro dia pra ir pro centro. A 80 metros, mantenha à esquerda. Segue em frente. Última vez que eu passei aqui tava até de noite. Eu tava vindo de Madrid, se eu não me engano. É, tava vindo de Madrid. Acho que foi. Eu parei aqui nessa bomba aqui pra fazer 45 minutos aqui. Eu tava tudo fechado, já era tarde. Parei aqui. Exatamente, fiz 45 minutos ali. Tá vindo de Madrid? Entre na rotatória. Ah, eu não lembro onde tá vindo. A segunda não, de saída. Madrid não era não. Onde que eu tava vindo, hein? Ah, não lembro não. Já não me recuerdo. A segunda saída. Próximo
próxima vila, Marquinhos? Qual é a próxima vila, Marquinhos? Eita, vamos lá ver, vamos lá ver. Vamos lá ver qual é aqui, o que está escrito aqui na tabuleta. 50 km por hora, 80, 50. Quando nós regula a velocidade, hein, Marcão? Regala os olhos, tá tutando. Ah, já tá aqui, 45 aqui, ó. 45. Aí, Marcão, ó, Nava de Roa. Nava de Roa. Ô, louco. Nava de Roa. Vamos lá aqui, então. Nava de Roa. Olha lá, Marcão, a torre. Ih, rapaz, cegonha lá no alto da torre, ó. Ê, cegonha, velho. Sem vergonha. Pois é, rapaz. Olha só pra ela. Lugar tranquilo demais, né? Que beleza. Que paz. Aqui, ó, Nava de Roa. Ó, Marquinhos, mais uma vila. Mais uma vilazinha aqui. Vamos ver o nome. O nome, seu Marquinhos. Regala os olhos até no tutano do branco seu aí. Eita, pode deixar, pode deixar. Cuidado aí com a rotatunda. Regala os olhos até no tutano do branco. É na rotatunda aí, fica doido não pra você ver. Atravesse a rotatória pegando a segunda saída. Ah não, mas só que nós não vamos passar lá não, Marca. Nós vamos pegar pra Burgos agora aqui, ó. É. Ah, é verdade, rapaz, é, cara. Burgos. Matilde vai dar até novo carro da roda. Ah, ouviu esse prem, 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 prem aí? É o sensor aqui, lateral aqui. Ele detectou esse guard-rail aí na hora que eu virei ali. Essa Scania aí, a matrícula dele é do Marrocos. E as parreiras de novo, né? Engraçado que a Matilde manda entrar ali na cidade. Ali é mais perto, corta caminho por ali. Vamos pegar ali a A11, depois a A1, sentido Burgos, tem Burgos, a AP1 e dá Calipau. Fechar a conta nesse vídeo, hein? Então é isso aí, é diretamente aqui da A11, onde vamos entrar agora, que eu me despeço de vocês.
aquele like com o dedão pra cima pra fortalecer nossa amizade cada vez mais. Lembrem-se, se for beber, não dirija. Se for dirigir, não beba. E tudo de bom pra quem acompanha, Marcão, pra quem não acompanha também. Marcão no Estradão lá no Instagram, Positive Operante. Acompanha a gente lá também, meu povo, minha povo. Compartilhem, comentem aí, beleza? Se inscrevam no canal e fiquem todos na paz do nosso Jesus Cristo. Um beijo no coração de cada um de vocês e fui! Making noise like a big truck.